começar uma nova etapa da nossa vida, né? Agora nós teremos aula online, né? Então eu vou começar falando sobre a letra R. Vou contar uma pequena historinha e depois nós vamos estudar um pouquinho sobre o som do R, porque às vezes na hora de escrever complica muito, tá? Então a história começa assim. Era uma vez uma fazenda bem grande, com um casarão enorme, com piso de madeira. E lá no porão dessa fazenda morava a Dona Rata com seus 4 filhinhos. Um era forte, valente, o outro era fraquinho. E os outros 2 eram gêmeos, andavam sempre juntinhos. Um belo dia, o dono da fazenda arrumou um cachorro que adorava pegar ratos. E aquele cachorro começou a andar para lá, para cá, e os ratinhos foram ficando amedrontados. Até que o rato mais forte virou e falou: temos que espantar esses cachorros. Vamos fazer o seguinte: vamos lá fora e vamos fazer um barulho terrível para espantá-lo. E aí ele vai embora. Aí o R fraquinho, brando, tranquilo, falou: ai, eu só vou se for no meio. Eu não quero nem ir na frente para espantar ele, nem por último. Então, os 2 R's também falaram: nós vamos, mas no meio. E aí eles saíram lá da toca deles, fizeram um barulho terrível. O cachorro levou tanto susto que saiu correndo e foi embora da fazenda e nunca mais voltou. E assim a família dos ratinhos continuou vivendo tranquilamente lá na fazenda. Então, o que essa história mostra? Ela mostra o som do R, que é o R inicial, que é forte, o R brando, que está no meio das palavras, o RR, que também fica no meio das palavras. Então, eu vou mostrar para vocês. Começando, uma palavra, ela nunca começa com RR. Aquilo que eu sempre falo: tudo que nós vamos escrever, tudo que nós vamos fazer, a gente tem que conferir. Então, se eu estou escrevendo, eu escrevi a palavra, eu tenho que pensar antes para escrever, depois reler aquilo que eu escrevi. Então, falando sobre o R. O R é um som fraco. Vou escrever aqui, ó. O R com o som fraco ele treme no céu da boca. E faz o barulho de ará, ré, ri, ró, ru. Então, ó, quando eu estou falando
O R fraquinho, ele faz aquele barulho. Rá, ré, ri, ró, ru. E aí a gente tem como exemplo barata, farinha, besouro. Quer dizer, existem muitas outras palavras além dessa. Barata, farinha e besouro. Agora, o R sozinho ou acompanhado do irmão, o R sozinho ou acompanhado do irmão, ele faz o som forte. Ele faz o som forte vindo da garganta. Ele vem lá da garganta. Um exemplo. Um exemplo que a gente tem é, ó, honra, genro, forte e fraco. Ó, quando eu vou falar o R mais forte, eu posso pôr a mão na garganta aqui, ó, na hora que eu vou pronunciar, ele vibra as frisas vocais. Então eu falo ra, gen, ro, forte, fraco. O que acontece? As frisas vocais, ou também chamadas de cordas vocais, elas vibram, tá? E a gente tem aí o R no início da palavra se torna forte. Ele fica forte no início da palavra para ele empurrar as outras letras. Um exemplo de rato, raul, recado. Ele é bem pronunciado. Por quê? Porque ele tem um som forte, tá? Agora, o R também, no final da palavra, ele se torna forte. Exemplo. Nossa. Valer.
comer, ó, o som se torna forte. Correr, valer e comer. Ah, eu deixei de falar uma coisa aqui, ó. O R sozinho ou acompanhado do irmão, como ele tem o som forte, ele é pronunciado forte também. Então, aqui ele tem o som de ra, ré, ri, ro, ru, que é quando eu falo honra, genro, forte. Por quê? Por causa de estar vindo lá da garganta. Então, crianças, olha, leiam isso aí com carinho, revejam o vídeo. Essa foi a nossa primeira aula. Na nossa segunda aula, nós vamos falar sobre o RR, que são as atividades que vocês têm que fazer, né? Então, vamos recordar por quê? Porque a leitura, né, ou a escrita e a leitura do R, ela é bem complicada. A gente tem que rever antes de formar, depois que forma uma frase, eu vou reler aquilo ali para poder mandar para alguém. E a gente tem sempre que pensar, tudo que eu escrevo, alguém vai ler, tá bom? Então, até a nossa próxima aula.